começa o jogo, começa a bater mais forte o coração de todos nós. Chegou bem no carrinho. O grande jogador. Vai sair jogando ali na intermediária, campo defensivo. Tentando a jogada. Vai sair jogando ali na intermediária, campo defensivo. Agora olha o contra-ataque. Com mais o Zé Roberto Reis, que foi apenas arremesso lateral. Tentando o lançamento. Afastou. Do jeito que veio, bateu. Boa bola, bateu, bateu no gol, e parou. Lançamento. Toca um pouquinho mais à frente. Ganha o escanteio. Ganha o escanteio do lado esquerdo. Cobrança de escanteio. Na área. Olha o perigo no toque de cabeça. Ele olhou e bateu para fora. Esse é perigoso. Faltando 14 minutos para terminar o primeiro tempo. Tentando o lançamento. Mais o Zé Roberto Reis, que foi apenas arremesso lateral. Tentando o lançamento. O Pinto, atenção, bateu! Ele olhou e bateu para fora. Atenção, olha a bomba. Vamos ver lá o Hulk, vamos ver o que faz. Olha o toque de cabeça. Sai bem da meta o goleiro, vem o goleiro. E agora, Gerson? E agora é o seguinte, vai ter que sair, tá certo? Está se cuidando, está um pouco mais fechado. Vamos ver lá o Hulk, vamos ver o que faz. Olha o perigo no toque de cabeça. Sensacional, deu pra ganhar hoje, do finalzinho, a essa altura, ninguém está arriscando muito. Olhou no relógio, o ar acabou o primeiro tempo. Não joga uma partida brilhante, mas não merece. Bem, começa o segundo tempo. Foi na antecipação e bem. Parece que vai ter espaço para evoluir com objetividade e com rapidez em direção ao ataque. Mas não merece perder. O empate é muito mais justo. Dominou.
Tentava lutar ali pela posse de bola. Tá duro para sair do sufoco. Tô descendo bem. Já vai ganhando o campo contrário. De cabeça bem colocado. Vamos ver lá o Hulk. Vamos ver o que faz. Tentava lutar ali pela posse de bola. De 9 minutos 30 segundos. Vai sair jogando ali na intermediária, campo defensivo. Na área. De cabeça para fora da grande área. Faltou um pouco mais. Divisão do lance. Impedido. Essa mudança é exatamente para tentar com mais rapidez esse contra-ataque. Tentava lutar ali pela posse de bola. Parece que vai ter espaço para evoluir com objetividade, com rapidez em direção ao ataque. A partida está equilibrada, cheia de alternativas. Boa tabela, boa evolução. Assustando, mas assustando o goleiro. Uma falha, uma distração. Tudo igual. Deu, não, lutou.